Epic Sky. Vou deixar isto correr porque é tão bonito, vocês merecem ver isto. A lua está ali. Já chega. What's up? Ixi. What's up? Interrompi. Feliz Halloween! Bom dia. Hoje é o Halloween e está neste precisamente a ocorrer a Zombie Walk em Lisboa. Eu queria ver e participar. Crash, era altamente. Era uma escada de zombie, era assim. E ia filmar, era altamente. Olha, da cá. Mas pronto. Está bem. Vamos ter que passear o cão. Oh. Fundo bonito. Pô. Pô. Gosta do meu pijama. Pô. É Halloween, vamos estar. Pô. Outra vez. Isto é imprevisível. Eu posso. Pô. Posso estar sempre que eu quiser. Olha isto é este truque fixe. Olha. Olha, não, vê lá. Não, é um efeito visual. É muito efeito. Ah, não dá mais a fazer assim. É, yeah, fazer assim, que se lixe. Tris. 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 Não sei se está a fazer o efeito que eu quero, mas. Meu Deus, vocês não têm a missão de morrer de sono. Estou mesmo a morrer de sono, estou cheio de sono, meu Deus. Preciso dormir urgentemente. Eu tenho que esperar que estes três vlogs fiquem publicados. Acho que vou publicar o 200 e dizer para verem os outros dois, quando quiserem. Que eu estou mesmo cheio de sono, mal consigo abrir os olhos, estou a fazer um esforço para abrir os olhos. Estou mesmo. Já vamos despedir de vocês, já vamos despedir de vocês que assim já posso os vídeos. Portanto, meus amigos, até lá na manhã, portem-se bem, beijinhos e abraços e até!